Agora você vai receber de bandeja a melhor dica que existe no mercado de camisaria. Eu tô numa loja de fábrica que fabrica para as melhores grifes de shopping. Gente, aquelas lojas que a gente elege como as lojas da gente comprar camisa. Eu tô na fábrica que faz para essas grifes que cobram, por exemplo, numa camisa como essas que você tá vendo, 7 até 6 você pode encontrar. Fascínios é o nome dessa loja de fábrica e as camisas são fascinantes realmente. O que eles usam de tricoline é o que existe de melhor no mercado, costura impecável. São camisas realmente muito bonitas como essa daqui. Em listrado tem várias opções para você, tem manga curta e tem manga longa também. Olha essa manga curta como tá bonita. E são muitos modelos, muitas estampas diferentes. E só para você ficar sabendo, olha, aqui você só vai encontrar produto de primeira linha, produto realmente campeão. A variedade de cores, de estampas, eu não conheço ninguém que tenha maior, é realmente muita variedade, tá? E o preço dele, gente, 2.000 cruzeiros reais em qualquer camisa. Vem aqui comigo, uma camisa como essa, 2.000 cruzeiros reais. Olha acabamento, costura dupla na gola, botãozinho, uma camisa que vai te deixar elegantérrimo, não tem por onde. Eles é que fabricam para aquelas grifes que a gente gosta muito. Acho que eu não preciso falar mais nada. E tem outras também para você escolher. Agora o Jurandir tá aqui, que é o dono dessa fábrica maravilhosa. Meus parabéns, Jurandir. Obrigado. Você trabalha com camisa há quanto tempo? Há 9 anos, quase. 9 anos de experiência. Produto de qualidade. Para fazer qualidade para você. Promoção especial em cima das camisas lisas de manga curta. Qualquer uma? Para esse domingo, especificamente, 1.000 cruzeiros reais. 1.000 cruzeiros reais com uma variedade de cor muito grande. Tricoline, a melhor tricoline que tem. Tem branca para os médicos. Olha, é chegar aqui e aproveitar porque essa loja é fascinante. Eu vou, olha, para sempre eu vou comprar camisa aqui. Jurandir tá eleita, tá? Rua da Graça? 476 no Bom Retiro. Telefone 220-3577. É no domingo de 8 da manhã até às 6 da tarde, não é isso? José Paulino? Dessa José Paulino, Júlio Conceição, Rua da Graça. Não perca tempo, fascínios.